A vantagem de ter uma marcenaria personalizada é que a gente pode aproveitar todos os cantos. Por exemplo, aqui conseguimos fazer um armário em L e a abertura das portas em 180 graus. Como vocês podem ver, dessa forma nós temos um aproveitamento maior da profundidade, facilitando a visualização de todas as peças que vão ter no armário.